Olá pessoal, que Deus abençoe a tua vida, que você tenha um dia abençoadíssimo, um dia lindo, que a luz do Senhor resplandeça sobre a tua vida, tua casa, teu trabalho, os teus negócios. E sabe por que isso acontece? Olha que lindo que diz em Provérbios: a vereda dos justos, ou o caminho dos justos, é como a luz do alvorecer ou do amanhecer, que vai brilhando mais e mais até ser dia claro. Que seja os seus caminhos, sua realidade, que você brilhe. A Bíblia diz também: de tudo que se deve guardar, guarde bem o seu coração, porque dele procedem as fontes da vida. Então enche o teu coração, viva com uma atitude de fé todos os dias. Viu? Uma atitude de fé todos os dias. Hoje será o melhor dia da minha vida. Esse ano, Deus vai acelerar. Haverá uma unção de 10 vezes mais sobre a minha vida do que eu não vivi nos últimos 10 anos. Eu vou viver. Eu viverei em 2022. Quem você pensa ser? Coloca aí uma pergunta para você. Sabe por quê? Nós aprendemos que você não pode estar acima da sua cabeça. Você nunca se erguerá acima da imagem que tem de si mesmo em sua mente. Por isso que nós precisamos, o que a palavra nos ensina? Acreditar que sobre todas as coisas nós somos mais do que vencedores. Se nós não acreditamos no que Deus diz a nosso respeito, vamos acreditar naquilo que o mal, o diabo ou muitas pessoas falam a nosso respeito. E vamos acreditar em mentira. Você sem Deus não pode, não consegue, não é capaz, mas com o Senhor, diga assim: ó, eu posso tudo naquele que me fortalece. Então se concentre nele. Recebemos aquilo que nós acreditamos. Por isso que a Bíblia diz que sem fé é impossível agradar a Deus. Aquilo que você acredita exerce um impacto muito maior na sua vida do que a crença que qualquer outra pessoa tem, porque muitas pessoas podem dizer que você não é capaz, mas se você acredita que você é capaz, você se torna capaz. Muitas pessoas podem não acreditar que você tem um grande futuro, mas se você acredita que você tem um grande futuro, você terá um grande futuro. Tudo é mentalidade. Então, não aceite menos do que Jesus conquistou naquela cruz. Mantenha a mente nas coisas elevadas, na excelência. Acredite, tem aí um ano de 10 vezes mais. O que pensamos, falamos, tem poder sobre nós. Viu? O que nós pensamos, falamos, tem poder sobre nós. Por isso, perdão é uma escolha. Viver no passado é uma escolha, como felicidade é uma escolha. Manter-se em pé é também uma escolha. Eu não vou prostrar, eu vou me manter em pé. Mantenha-se em pé, aqui dentro, no interior. Seja implacável na decisão de viver uma vida de forma que glorifica a Deus, e você vai viver. Deus vai acelerar os processos na sua vida. Viu? Dia 23, nós vamos dar início a esse propósito de fé, meus projetos de conquistas para 2022. É um ano de aceleração. 10 vezes mais Deus vai derramar sobre a tua vida. 10 vezes mais abençoado, 10 vezes mais honrado, 10 vezes mais próspero, 10 vezes mais feliz, e assim por diante. Amém? Creia nisso, ore comigo. Ó meu santo e poderoso Deus, Senhor, abençoe o dia, abençoe todas as pessoas. Espero que essa mensagem traga esperança, traga fé aos corações. Abençoe, Senhor. Eu espero que, Senhor, aqueles que têm recebido essa promessa do 10 vezes mais, que os seus corações transbordem. Porque a Bíblia fala, tua palavra diz que
acima de tudo que nós devemos guardar é guardar o coração, porque dele depende toda a nossa vida. Então, o que entra no coração é o que vai sair em forma de resultados. Então, que as tuas promessas tome, inunde os nossos corações. Este ano é ano de aceleração. É ano de multiplicação. É ano de 10 vezes mais. É o que eu creio, é o que eu oro por todos e desde já lhe agradeço. Amém? Amém, amém. Graças a Deus. Diga, eu creio, recebo e tomo posse. Que Deus te abençoe. Deixa o seu like aí e compartilha com outras pessoas. Forte abraço.